Bom dia, meu povo! Tô aqui ocupando o lugar de Mari sem ela saber. Hoje é 29 de agosto, é meu aniversário junto com Mari e vou fazer uma surpresinha. O objetivo é enganá-la até o final da tarde. Eu vou passar pra comprar uns vinhos, uns queijos, umas coisas pra surpresa de mais tarde. Bora comigo, galera! O esquema aqui hoje foi o seguinte: eu pedi pra Vitor, nosso engenheiro lá da F, entendeu? Dizer pra Mari que a gente tava com um problema na obra que precisava ir lá, entendeu? Que a gente precisava, enfim, resolver esse problema. Enquanto isso, eu disse pra Mari que eu tô no escritório. Ela não sabe, eu tô em casa aqui que eu tô resolvendo as coisas. Aí, por conta disso, o Vitor mandou essa mensagem aqui. Pessoal, boa tarde. Eu ia mandar por escrito aqui, mas acho que vai ser melhor falando. Porque tem uma incompatibilidade no projeto aqui, a gente só percebeu agora, comparando com a arquitetura. E o problema é o seguinte, eu preciso concretar essas vigas aqui amanhã. E o seguinte, na verdade, a gente precisa até explicar o que é. Vocês teriam que vir aqui na obra para entender o que eu tô falando. Vocês poderiam vir aqui hoje? Tipo assim, no horário que vocês puderem, porque eu espero, eu vou estar aqui perto da região mesmo. Mas como é algo emergencial mesmo, seria interessante que vocês viessem mesmo, não vai dar pra explicar por áudio. Desculpe, até tá pegando assim surpresa, eu sei que as coisas ficaram ser avisadas antes, mas infelizmente, a gente vai ter que tomar uma decisão da obra, entendeu? Tipo assim, eu não posso tomar uma decisão sem a anuência de vocês. Como eu sei que vocês dois, tipo assim, levam bastante em consideração a opinião do outro, eu seria interessante que viessem os dois hoje. E o quê? Ele comandou mais alguns áudios assim, entendeu? Eu ligou pra Mari falou com ele, disse que não tava conseguindo falar porque supostamente eu tô no escritório, entendeu? E daqui eu vou sair com a cara chateada aqui pra pegar Mari, porque infelizmente a gente vai ter que ir na obra. Vamos chegar lá, vai ter a surpresinha. Agora eu dei uma passadinha aqui na Perene pra comprar umas coisinhas, pra fazer uma taubazinha. Eita, tabuazinha. Pode errar assim não, hein? Um salaminho, um pão, uns queijinhos. E agora que a gente filha tira gosto, vou pegar um vinhozinho do estilo que ela gosta, ou seja, doce, pra poder harmonizar com o tira gosto que eu comprei antes. Esse daqui foi o escolhido. Espero que ela goste. É esse não, só um E aí? pouquinho. Obrigadão, cara. Cuidado. Agora o objetivo é aprender a usar aqui um pouquinho, mas tenho a impressão que vai ficar desfocado. Mas mesmo assim, como é a ideia é fazer um negócio de noite, não tem jeito, né? A gente vai tentar com a máquina, querendo ou não, entra mais luz aqui. Senão não ia ser uma gravação que não dá pra enxergar nada. Mas que vai desfocar, vai. Inclusive, a tábua de fio já tá pronta e embalada. Já carreguei as baterias, máquina tá nas postas, pronto, tudo certinho. Como eu disse a Mari que eu tava saindo do escritório, botei aqui o paletó e vamos lá pegar ela. Chegando aqui no trabalho de Mari, agora tenho que voltar a ficar sério, bravo, porque supostamente tá com problema lá na obra. E aí, meu povo, hoje é dia 29, dia do nosso aniversário de relacionamento. A gente fala assim, E relacionamento ele não fala não. É de namoro, Mari. não, que não é mais namorado. Ah, mas não, pra sempre namorado, acabou. E aí, a gente já trabalhou o dia todo, consegui uma folguinha aqui de algumas horas, saiu mais cedo. E agora mas antes de comemorar, a gente teve um BO na obra. A gente tá indo pra lá agora, porque Vitor pediu que a gente fosse lá com urgência, que ele precisa explicar. O áudio dele estava super nervoso, me deixou nervosa, inclusive. Porque ele disse que não queria explicar por áudio, que a gente tinha que ir lá com urgência, que esperar a gente nem que fosse 7, 8 horas da noite. Aí a gente ficou super tenso, né? Tá indo lá pra ver. O que é que você acha assim? É melhor ficar calado, mas Eu espero que não seja coisa muito grave, viu? eu acho que é. Eu acho que é, mas tudo bem. Chegamos no condomínio, bora ver que BO é esse que Vitor vai trazer pra gente hoje. Tá rindo, não é sacana? Oh, vou chorar, nem sei o que ainda. Vitor? Feliz dia 29. Meu Deus! Meu Deus, Vitor! Aí, tá vendo? Contrate a F, né? Acho que a gente recomenda. Meu Deus, super recomendo, gente. Arrasou, fizeram uma mesinha aqui improvisada num banquinho. Eu tô em choque, sério.
Viva, 16 anos. E essa casa aqui? Arrasou, viu, na escolha. Muito bom. Foi? Docinho, né, Mara? Boa pedida. Eu amei, perfeito, as luzinhas que eu amo. Peraí. Corta. Aí cheguei com champanhe aqui, taças, tudo arrumadinho, mesinha e tudo, meu Deus, amei. Menino, o negócio aqui tá sério, viu? Só pra isso, tudo que eu amo. Bons drinks e bons petiscos. E aqui, Mari, o que você acha? Tá ansiosa pra vir pra cá? Nossa, demais, contando os dias. Cada vez que eu vejo uma evolução assim, uma parede rebocada, eu fico animada. Mari já postou ali stories. Pô, o Ciro fez uma surpresa aqui pra mim, tô me acabando de chorar aqui. Ele me trouxe no terreno dizendo que era um problema de Vitor. E olhe pra isso. Meu Deus. Improvisaram uma mesinha aqui, um banquinho no meio da obra. E ele disse que ainda tem mais, tô esperando. Meu Deus. Agora, pera aí, que não terminou não. Segunda parte, Mari. Eita. Tome. Meu Deus. É sério? É sério. É muito sério. Você queria uma lembrancinha hoje? Queria. Eu comprei uma lembrancinha além dessa. Sério? Sério. Rapidinho que eu tô pegando. Tá quase, Mari. Vou gravar na mão mesmo. Tentei fazer as coisas diferentes, mas isso aí não deu muito certo. Eu amo essa música. Nossa. Que chiquérrimo. Vá, abra. Meu Deus, tô em choque já com a embalagem. Nossa, quanto mistério. Ah, meu Deus. É sério, sim. Não sei se a Mari gostou, não. Porque ela tá chorando aqui. Que perfeito. Meu Deus. Vem. Também não fiz a unha, não. Uau! Ficou maravilhoso! O que é que você acha? Eu amei, Ciro, perfeita. Aí tu mandou, Lelia. Gente, eu me senti hoje em uma cena de filme. Um filme bem romântico. Eu amei a experiência. Nossa, nunca ia esperar ter uma surpresa tão grande como essa. Foi muito lindo. Eu me acabei de chorar, devo ter ficado toda inchada, mas valeu cada lágrima, viu? Fiquei super emocionada. Ciro, nossa, Ciro arrasou nessa surpresa. Foi incrível. E aí, Mari? Vamos? Vamos. Tá perfeito, mas chegou a hora de... Para continuar a comemoração desse dia tão especial, escolhemos o Giló, que é um restaurante novo aqui na cidade, tá abrindo ainda. E a gente tava doido para conhecer, e além disso, funcionava na segunda. Então, a gente tava aqui, parece que o chefe mandou como cortesia pra gente, chip de aipim com vinagrete de Giló. É para isso que eu saio de casa, é para comer esse tipo de coisa. E se o nome do bar, restaurante, é Giló, teria que ter uma coisa com Giló, não é mesmo? Até eu tô curiosa, acho que eu vou provar. Porra! Mesmo não sendo grande fã de Giló, vou provar isso. O último Giló que você comeu, você gostou, Mari? Foi frito. Lembro não. Com molho de missô. É verdade, tava gostoso mesmo. Será que eu vou virar uma consumidora de Giló, sim? Mari do Rio 23 ali, ó. Giló e cebola. Tá bom, gostinho defumado, vem na lata. Sério? Muito bom. Porra. Ah, vou provar. Nunca achei que eu fosse falar isso na minha vida, mas tá delicioso esse Giló. Quero mais. Eu amei o cerveja também, tá muito gostoso, o peixe tá fresquinho. O negócio, mas é a proposta mesmo, né? Então não posso nem reclamar. É um cerveja baiano, então tem leite de coco um pouquinho a mais do que pra mim seria bom, entendeu? Mas é a proposta mesmo, é pedir saber. Essa daqui é uma IPA com Giló, que é servida também aqui na casa. O nome do bar é Giló.
E a cerveja foi feita especialmente pra cá, né? Eu acho que sim. Não sei se foi, não sei se vende só aqui. E tá muito bom. Toda vez que tiver um banho, qualquer coisa, você come. Um pãozinho. É bem fofinho. É perfeito isso aqui, Mari. Mari tava brigando comigo, mas vocês viram a imagem. Onde é que tá o rosbife? Eu perguntei onde tava o rosbife e está embaixo. Eu já tinha visto, ele fica me fazendo passar vergonha. Nada disso, mas eu não tô vendo, velho. Tava vendo aqui só um pãozinho. Tá muito bom, velho. A sobremesa veio muito bonita, mas eu destruí tentando comer. Boa pedida, viu? Maravilhoso. Eu destruí tudo, mas tá tudo muito gostoso. E é isso, meu povo. Esse foi o vídeo de nossos 16 anos. Espero que vocês tenham gostado. Comenta muito, compartilha muito. Lembra de se inscrever. Valeu! Valeu!